chamar de tênis, All Star, sapato, como você quiser. Não é disso que eu tô falando. Então você tá falando do quê, minha filha? Olha, por que que você foi tirar o tênis da escada, hein? Por que que você foi pegar meu sapato? Ai, Cinderela. Eu fiz isso pra te salvar. Me salvar do quê, menina? Eu não tava precisando de salvação, não tava precisando da sua ajuda. Olha, eu sou sua amiga. E às vezes, quando você não percebe que você tá fazendo uma besteira, eu tenho que te ajudar. Me salvar do quê? Salvar do quê, hein, criatura? Salvar de você se apaixonar por qualquer idiota da escola. Eu não quero que nenhum idiota... Não, pera. Eu não quero que você me salve do idiota... Errei, pera. Ai, Nara, de novo? Você toda hora erra essa fala. Pelo amor de Deus, a peça já é amanhã. Você não vai se lembrar da fala. Aqui, eu achei. Quem você pensa que é pra me salvar? Uma fada? Uma super-heroína? Minha mãe? Tá bom, vamos tentar de novo? Tá bem. Tá. A gente precisa voltar, né? É, vamos começar. A gente pode começar desde a parte que a gente vai lá da árvore. Ah, não, é muita coisa. Vamos começar desde a parte que eu termino de falar, desde a parte que você errou o texto. Tá bom, vai, vamos lá. Quem você pensa que é? Você tá achando que é uma fada, uma heroína? A minha mãe? É que eu quero evitar que minha amiga idiota se apaixone por um cara idiota da escola. Ô, Yara! Falta de respeito! O que você tá falando assim com a Nara? Ô, Dara! A gente tá ensaiando pra peça de teatro! Você nem sabe o que tá acontecendo, tá falando besteira. Deixa a gente ensaiar. Nossa! Desculpa, eu não sabia que era ensaio. Desculpa! Ai, não sabia, desculpa. Se não sabia, não pergunta. Deixa a gente ensaiar, Odara. Olha, se quiser, pode sentar no... Eu que não quero. Eu vou sair daqui. Odara, espera, volta aqui, vamos conversar. Tem um piquenique lá na minha casa. Odara! Ai, vamos continuar a ensaiar ou você vai atrás da sua amiguinha? Olha, Yara, a gente pode ensaiar amanhã? Eu levo o texto pra casa, decoro. Aí amanhã de manhã a gente saia. Amanhã de manhã a gente tem escola. Ah, a gente falta aula. Sua mãe não quer que você seja atriz? Ela vai deixar se for pra esse motivo. Ai, tá bom. Vamos montar o piquenique? Vamos. A Odara vem? Não sei, mas do jeito que você foi grossa com ela, tenho quase certeza de que ela não vai vir. Ah, peraí, acabei de receber uma mensagem dela, vamos ouvir. Oi, Nara, tudo bem? Eu acabei de receber a sua mensagem. Olha, eu acho que eu não sei se eu vou muito no piquenique, que eu não tô com muita vontade, sabe? Porque assim, a Yara me tratou muito mal, então não tenho certeza. Mas eu acho que eu vou, né? Porque não é só porque a Yara é chata que eu não posso ser sua amiga. Então eu vou, mas tipo assim, vai ser muito chato, porque no momento eu queria jogar umas bolachas na cara dela. Sabe? Encher a cara dela de bolachas. É isso. Ah, ela tá sendo muito infantil. Ela vai ver se ela tentar me bater. Mas eu acho que não foi nesse sentido. Eu acho que ela vai trazer bolachas pra você comer. Até parece. Corta! Ah, não, meu, que raiva! Não, ó, a Odara olhou pra câmera umas 5 vezes. Ó, vamos contar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5 vezes! Eu olhei pra câmera 5 vezes! Ah, não, sério, meu Deus! Não! E a Yara também não fica atrás. Ela olhou 2 vezes, ó. Ó, 1, 2. Não, que raiva! Esquece, repórter. Se quer olhar pra câmera, vai ser repórter. Olá, querida entrevistadora Odara. E eu tô aqui no inferno pra entrevistar o Capiroto. Olá, Capiroto, tudo bem? Não, meu, que raiva. Caraca, mas você é boa. Obrigada. Olha isso, não arruma uma vez. Como você consegue ser tão perfeita? Para, você tá me deixando tímida. Você é muito boa. Para. Você é muito boa. Para, agora é sério. Não, mas eu não tô mentindo. Para. Impossível. Eu tô ficando envergonhada. Impossível. É sério, eu tô ficando envergonhada. Vocês ficam reclamando que eu minto, agora fiquei que eu minto. Eu gosto de você. Quê? Eu gosto de você.
Se eu pudesse, eu daria um beijo na sua boca. Mas você sabe que não pode. Lado B, eu nunca teve isso. Ah. Mas eu também gosto de você. Obrigada. Nara, eu gosto de você, você gosta de mim. O que a gente tá esperando? Corta! Ah, não! Não, eu sabia que o lado do Beto não ia deixar! Eu sabia! Eu falei! Eu acho legal a gente falar e conversar sobre os papéis que as crianças exercem, sobre as formas diferentes que elas agem com pessoas diferentes, em lugares diferentes. E ela age de diferentes formas, quando ela tá com a família, quando ela tá com os amigos, quando ela tá num lugar que ela não queria estar, quando ela tá num lugar onde ela queria estar, onde tá divertido. Crianças vivem atuando em papéis diferentes e vários valores, várias coisas que elas acreditam, vêm ou de filmes, ou de livros, séries, coisas que elas assistem ou leem. Também tem outro lugar que as pessoas também atuam, se chama rede social. Tipo assim, muitas vezes, tipo assim, eu vou passear num lugar, tu vejo? E eu tô lá, mal feliz, porque eu vou pra um lugar muito lindo, né? Aí eu chego lá e descobri que alguma pessoa minha, tipo assim, alguma pessoa morreu, ou eu fiquei com alguma pessoa muito próxima minha. Então, o que as pessoas costumam fazer é, tipo, como ela tá um lugar lindo, ela vai aproveitar, vai tirar uma foto linda sorrindo. As pessoas, ao invés de acharem que ela tá um lugar lindo, ela tá feliz. Mas, na verdade, não tá, não. Isso é uma forma de fazer teatro com a sua própria vida. O tempo todo, nossa vida tá cheia de tecnologia, como computadores, notebooks, tablets, celulares, tudo que você pode imaginar. É, tipo assim, você vai num elevador, subir pra um prédio, alguma coisa assim, o que tem lá? Uma câmera. Você tá no shopping andando fazendo compras, câmeras. Uma garagem pegando seu carro pra ir no shopping, câmeras. Tudo tem câmera. É como se nossa vida fosse um filme, sabe? Não. Como se nossa vida fosse um filme, não. A nossa vida é um filme. De novo!